Hey Jackie, what's up? I'm good, and you? Huh? I asked you what's up. What's up means, like, what are you doing? What's going on? What's happening? Oh, I'm sorry. I thought what's up meant the same thing as how are you. How should I respond when someone says what's up? Hello and welcome! Eu sou a Jackie do canal Ask Jackie! What's up? Como você responderia para essa pergunta? Alguém já fez essa pergunta para você? Como você respondeu? Se você respondeu I'm good ou até descreveu como que você está, Errou! errou! <laughs> Mas fiquem tranquilos, este erro é bem comum e depois de assistir esse vídeo você vai estar arrasando nas suas respostas do WhatsApp e outros cumprimentos. WhatsApp não significa tudo bem, WhatsApp significa e aí? que está acontecendo? Ou em inglês, What is going on? What's going on? What's happening? What are you doing? Então, se alguém perguntar para você, e aí, o que está acontecendo? Você não vai responder falando, estou bem, né? Você vai falar o que você está fazendo, que normalmente a gente fala nada, ou você até descreve o que você está fazendo mesmo. Em inglês, as respostas mais comuns para what's up são nothing, not much, same old, same old, same old, same old, é tipo a mesma coisa como sempre. Ou você pode descrever o que você está fazendo Ah, just cooking dinner I'm making a YouTube video Ah, I'm talking to my mom on the phone O que você está fazendo Você pode falar como uma resposta Do what's up E se você quer perguntar de volta Alguém perguntou para você What's up? Você respondeu Ah, not much E você quer falar E você? Você simplesmente pode dizer And you? Or, and what about you? What about you? Aqui vocês vão ver mais alguns diálogos entre eu e minha irmã gêmea <laughs> em situações diferentes, ok? Hey Jackie, what's up? Um, not much, just watching some YouTube videos. What about you? Ah, uh, nothing really. I'm just relaxing. Hey Jackie, how's it going? Everything's going great. What about you? Hey Jackie, how you doing? I'm good. How about you? Oi, gente, eu vou testar Meu marido agora perguntando pra ele: WhatsApp. Vamos ver se ele sabe responder corretamente. WhatsApp? Nothing. Watching TV. Watching TV? Acertou. <laughs> e, gente, deixa eu falar uma coisa sobre esse negócio que ele tá assistindo. Pra vocês que moram. Nos Estados Unidos ou fora do Brasil e sentem muita falta dos jogos brasileiros, das novelas, de todos os seus programas favoritos. Então a gente acabou de assinar com o Sling TV e pagamos 35 dólares por mês, que eu acho um valor muito barato, porque TV a cabo custa caro aqui. E. Isso é muito bom, porque eu não quero perder meu português, então eu estou assistindo esses programas em português, nossos filhos também estão assistindo os programas que eles gostam de assistir em português, e meu marido fica muito mais <laughs> bem-humorado, porque ele consegue assistir os jogos dele. Olha só, quem está jogando agora, mãe? Grêmio e Vasco. Ok, ele vai clicar aqui no Sling TV e... Nossa, muitos jogo de futebol, gente. Eles são brasileiros. Eu perdi meu marido. Mas tem muita coisa, tem muita coisa para criança, para todo mundo. Realmente vale a pena dar uma olhada e testar, tem sete dias de graça. Vocês podem ver o que tem, se vocês gostam ou não. Vou colocar o link aqui embaixo, então, só isso. Então, se você não tem sling TV na sua casa, eu vou deixar o link na descrição embaixo. Realmente vale a pena dar uma olhada. Então, eu quero que vocês respondam a essa pergunta agora. What's up? What's up? Responde embaixo nos comentários. Eu vou te dar uma curtida ou corrigir até se tiver um erro na sua resposta. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece que vocês também podem me seguir no Instagram e no Facebook. Se você não está inscrito no meu canal, por favor, inscreva-se. E, lembrem se qualquer dúvida, ask Jackie. Bye bye.